Bem, estamos de volta com você neste dia, falando sobre atitudes que vão nos dar vitória neste novo tempo, neste novo ano. Coisas práticas que Deus quer. Deus é prático, a palavra dele incita, ela leva-nos a bons relacionamentos, primeiramente com ele, mas depois com o próximo. Deus sempre fala: ama a mim, mas ama o teu próximo. Não é? Deus não quer. Porque na realidade o nosso amor a ele vai determinar também o nosso amor pelo próximo. E quando nós falamos sobre esse mandamento que Jesus fala, olha, se você quer ser bem tratado, respeitado, amado, perdoado, relevado, você ter paciência com você, ser tolerado, então tolere e ame, faça aquilo também. Jesus falou essas palavras, e aqui no Antigo Testamento ele fala de novo, Deus fala essa palavra. Ele fala uma palavra para nos mostrar, se nós seguirmos essa palavra, a gente vai ter sucesso. E essa palavra, ela é muito forte. Está em 2 Crônicas, capítulo 7, versículo 14, que todo mundo já sabe. Você já ouviu muitas mensagens, até aqui abrindo a Bíblia, sobre essa palavra. Mas a gente vai ler ela, porque ela vale a pena para o nosso bom andamento, para o nosso sucesso. Primeiramente com Deus, porque se eu estou bem com Deus, eu vou estar bem com o meu próximo. O problema é a gente não estar bem com Deus, não está orando, não está buscando Deus, não está obedecendo Deus, não está temendo Deus, não está com os olhos e o coração voltado a Deus. O coração duro para Deus vai se endurecer para o próximo. Se não é amável com Deus, bem provavelmente não será amável com o próximo e fiel também ao próximo. Por isso que a vida é muito amarga para muitas pessoas, porque é uma amargura delas para com Deus. E essa amargura se transfere em relacionamentos, transfere com pessoas. E aí Deus está falando aqui: olha, tem uma solução, tem uma palavra para vocês que vão ajudar vocês. Está aqui, 2 Crônicas 7, 14. Mas, se o meu povo. Interessante quando Jesus fala essa palavra aqui. Olha, faça para os outros o que vocês gostariam que eles fizessem para você. Não estava falando para pessoas descrentes, estava falando para os seus discípulos, o povo dele, aqueles discípulos que ele amava, que seguiam ele. Então estava falando com gente que ele conhecia e que conheciam a ele. E aqui Deus está falando com o povo dele, que conhece ele. E ele fala assim: se o meu povo que me chama pelo meu nome. Então, é um povo que fala de Deus, que prega de Deus, que chega na igreja e fala: Deus, estou aqui, Deus, eu te louvo, Deus, tu és o meu Senhor. E usam Deus para cá e Deus para lá. Então, é um povo que não é estranho para Deus, não é um povo longe de Deus, é um povo que chama pelo nome dele. É o povo de Deus. Nós, hoje, se formos trazer para hoje essa palavra, e a gente vai fazer isso agora, porque a palavra, ela sobressai o tempo, ela é uma palavra de antigo, mas hoje ela é relevante e ela entra no nosso coração, na nossa sociedade, no nosso contexto, de uma maneira normal, porque ela é para hoje também. Então, se fosse falado hoje, se meu povo é o povo que vai para a igreja, é o povo que ama Deus, é o povo que serve Deus, que chama pelo meu nome, se humilhar e orar e me buscar. É interessante Deus falar isso. Se o meu povo que chama pelo meu nome se humilhar e orar e me buscar. Para nós orarmos, é necessário, da nossa parte, uma atitude de humilhação. A oração em si já é uma atitude de eu dizer: eu não posso, eu não tenho, eu não sou, eu não consigo. Quando eu oro, eu estou admitindo para Deus que Ele pode resolver meu problema, que Ele tem a solução, que Ele é forte e grande. Está entendendo? Eu não tenho, Ele tem. Eu não posso, Ele pode. Eu não faço, mas Ele faz. Então a oração já é um ato de se humilhar. Então Ele está falando: para orar é necessário se humilhar. Eu não posso chegar e falar: olha Deus, sabe? Não, Deus, nós sempre nos prostramos, abaixamos a cabeça, curvamos, muitas vezes fechamos os olhos para nos distrair.
Nós nos colocamos numa posição de rendição, mas acima de tudo, o nosso coração se humilha e admite: Deus, eu não tenho força, eu não tenho condições, eu não posso, eu não sei, eu não tenho, mas Tu tens. É isso que Deus quer, que a gente se humilhe. Sabe por quê? Porque a gente não é nada mesmo. O triste é que a gente não é nada e a gente se acha. Já notou isso? Do pó nós viemos. A Bíblia fala no Salmo 103 que Deus, Ele sempre se lembra que a gente é pó. Por isso que Ele é misericordioso e paciente com a gente, bom. Ele sabe que estrutura que a gente tem. A gente veio do pó. Mas a gente, às vezes, esquece que nós viemos do pó. Nós nos achamos no direito. Nós nos achamos que somos melhores. Nós nos achamos que alguém, o quê? Me afrontou. O quê? Pisou em mim. O quê? Me humilhou. Quem que ele pensa que é? Ele é pó e eu sou pó também. Mas a gente esquece disso. Especialmente na hora de perdoar. Fez isso comigo, como ousa me ferir? Ora, eu também não firo os outros, eu também não machuco outros. E quem sou eu? Eu sou pó como ele é. Então, quando a gente se humilha, a gente começa a entender. A humildade faz a ficha cair. E a gente começa a ver que a gente não é nada. Sabe, dinheiro não te dá mais poder, não te dá mais, pode te dar status e pode dar um poder falso. Mas quando você se ajoelhar diante de Deus, o Todo-Poderoso, você pode ter bilhões, dinheiro, casa, bens, fama, para Deus isso não é nada. Se você não tem o teu coração limpo e sincero e humilhado diante dele. O bem maior que a gente pode ter é ser humilde diante de Deus, é nos humilharmos diante de Deus. E Deus fala isso, se meu povo que fala tanto de mim, mas não se humilha diante de mim, exaltam tanto, falam das minhas maravilhas, mas chega para mim com altivez, com suficiência própria. Mas se eles se humilharem e eles realmente orarem, falar comigo, chamar pelo meu nome, chegar em oração, porque para ter oração é necessário se humilhar. Todo ato de oração já é um ato de dizer: eu não consigo, eu não posso, eu vou dar para Deus porque Ele pode. Se ele orar e se ele buscar, e aí Deus fala mais, e se converter dos seus maus caminhos. Muitas vezes a gente quer colher as promessas de Deus. Eu quero sucesso, vitórias e bênçãos, mas não abro mão desse ressentimento, porque aquela pessoa ousou me ferir, imagina eu perdoar. Mas eu quero viver as promessas. Não vou viver as promessas. Porque se eu quero viver o que Deus tem para mim, eu tenho que obedecer o que Deus fala para mim. E Deus fala para mim, eu tenho que me converter dos meus maus caminhos. E aí tem pessoas que falam, os maus caminhos é a prostituição. Os maus caminhos é aquela pessoa que está lá roubando. Ela chega com a mão armada, bandido. Nem sempre. Os maus caminhos, sim, são isso. Mas maus caminhos também é eu estar na igreja chamando pelo nome do Senhor e estando com raiva no meu coração, com ódio do meu irmão, do meu marido, do meu parente, da fulana de tal que me feriu, e não abrir perdão no meu coração para ele. Amarga, ressentida, com ódio, com desejo de vingança. E estou ali esperando colher os milagres de Deus. Vou esperar e não vou colher. Até que eu comece a obedecer. Porque este ato que Deus está pedindo, se o meu povo, que chama pelo meu nome, são atitudes a ser obedecidas. Primeira, se humilhar. E quando eu humilho, eu estou ali em oração. Porque oração já é um ato de humilhação. Orar, buscar e se converter dos seus maus caminhos, deixar a ira, deixar a vingança, deixar o ressentimento, deixar a justiça própria, deixar aquele dedo que acusa e ponta e julga todo mundo. Às vezes está lá na igreja adorando Deus, julgando o levita, julgando o pastor, julgando as pessoas, julgando a sogra, julgando o irmão. A gente não pode julgar as pessoas. Nós não somos juízes.
Deus é juiz. Ele não aponta dedo para ninguém. Poderia. Ele nos aceita, nos ajuda. Então, é isso que Deus fala para nós. Se meu povo se humilhar, orar e se converter, abrir mão de pecado, abrir mão de fofoca, de falsidade, de maldade. A Bíblia fala em Tiago, capítulo 1, versículo 21, 22, que temos que abrir mão do acúmulo de maldade, porque maldade pode ser acumulada no coração. Se você não abrir mão de uma maldade, acumula outra e vem outra, daqui a pouco teu coração está maldoso, ressentido, cheio de coisas que você está maquinando, porque a maldade, ela começa a criar asas e criar imaginação, e ela começa a sair só daquele sentimento, ela promove ações. Suas atitudes são amargas, em palavras de amargura, em atitudes de amargura, em atitudes de desaforo. Ah, é? Tratou assim, vai ser tratado também. E Deus está falando para nós, se meu povo, que me ama e fala que eu sou Deus na vida deles, abrir mão, orar, buscar minha face, se ajoelhar, buscar minha presença, ler a minha palavra, converter dos seus maus caminhos, das coisas erradas. Aí tem uma promessa. Então, aí Deus fala, então algo vai acontecer. Então eu ouvirei do céu, as orações vão ser respondidas. Eu vou ouvir todo o clamor que elas fizerem, tudo que elas pedirem, eu vou estar bem atento. Eu ouvirei dos céus, eu perdoarei os seus pecados e sararei a vossa terra. Vai ter perdão pessoal de pecado e sarar a terra. É sarar o meu contexto, é a minha vida, é a minha, não somente a terra no sentido de dar prosperidade, né, fazer as coisas acontecerem, mas vou sarar vidas, relacionamentos, vai ter cura, porque perdão promove cura. Mas para eu oferecer perdão, eu tenho que receber primeiro de Deus na minha vida. E Deus está falando, se humilhe, abre mão, confesse. Converta dos seus maus caminhos. Isso é pedir perdão. E aí eu vou perdoar e você vai ser abençoado. Isso é colher as promessas de Deus. Quando Deus ouve e perdoa os pecados e sara a nossa terra. As coisas começam a cair no seu lugar, em ordem, cura, restauração, restituição virá. Você vai viver essas promessas quando você viver a palavra de Deus. Não tem como eu colher promessas, se não viver primeiramente a palavra de Deus. E Deus está falando hoje em duas palavras. Primeiro no Novo Testamento, uma lei áurea, que eu tenho que praticar aquilo para eu colher. Eu tenho que ser para receber. E aqui também, se eu quero que Deus sare relacionamentos, que Ele venha com a boa mão sobre a minha família, me perdoar e me fazer uma pessoa restaurada e curada, eu devo também me humilhar, orar e abrir mão dos meus maus caminhos. Palavra de Deus hoje, palavra que nos faz viver este novo ano de 2016 com vitória. Sabe, muitas vezes nós nos prejudicamos, porque nós não entendemos que a palavra nos traz vitória. Às vezes a gente luta, briga, discute. Se a gente só voltasse a palavra de Deus e vivesse ela, ela daria um norte, uma solução em todos os relacionamentos. Nos ajudaria tanto. E é isso que Deus quer hoje. Que você tenha um ano diferente, diferenciado. E quem vai fazer a diferença? Deus. Mas é quando eu abro espaço para Deus fazer a diferença. Tem pessoas que falam, ah, mas Deus não fez isso por mim. Deus não agiu assim por mim. Mas você abriu espaço para Deus agir? Você se colocou no lugar onde Deus poderia agir a teu favor? No lugar da obediência? No lugar da fé, de crer? No lugar da humildade, de falar, Deus, eu não sei nada, não sou nada, mas tu vai na minha frente, no lugar onde que Deus pode te exaltar. Então nós temos que fazer a nossa parte. Esses dois versículos aqui falam, Jesus fala, façai, você vai determinar o que os outros vão fazer para você, porque você vai fazer. E aqui, se o meu povo
o quê? Que chama por mim, fizerem algo, se humilhar, orar, são atitudes que eu tenho que promover e fazer. Me converter, me arrepender, Deus não vai arrepender por mim. Eu tenho que me arrepender, eu tenho que me converter. Então aqui está bem claro, Deus está falando, eu quero que as pessoas que me amam colham, venham colher coisas boas, mas elas têm que também plantar. Eu quero que elas vivam na dimensão do cumprimento das boas palavras, dos milagres que eu tenho para elas. Mas elas também têm que se colocar no lugar da obediência para que essas boas coisas virão. Amém? Então é isso que nós temos que fazer nesse ano de 2016. Viver essas promessas, mas obedecer o Deus da promessa também. E nós hoje falamos dessas duas passagens tão fortes, porque elas mostram a nossa parte, a nossa responsabilidade, a nossa parcela. Amém? Deus é fiel. Deus é fiel. E Ele quer te ajudar. Ele quer estar com você. Além dele te falar o que é bom para você, Ele te ajuda a fazer o que você deve fazer. É. Isso está na Bíblia também. Vamos terminar com esse versículo, que vai nos ajudar muito, né, nesse momento novo, que a gente tem tantos planos novos para fazer coisa melhor, né, para ler mais Bíblia, para tratar melhor os outros, para ser isso e aquilo. Essa passagem, se eu não me engano, ela está em Filipenses, no capítulo 4. Deixa eu ver se eu estou afiada aqui, daqui a pouco eu não seja. Vamos lá. Se eu não me engano, está aqui, olha. Filipenses capítulo 4, no versículo 4. Se eu não me engano, não está aqui, mas eu vou dizer qual é o versículo que é, e vou dar um puxão de orelha em mim mesmo, porque eu esqueci o endereço dele. Mas ele diz assim, olha, aquele que é poderoso, está aqui, achei. É Filipenses, mas é capítulo 2. É o versículo 13. Porque Deus é quem efetua em você e eu, em vós, tanto o querer como o efetuar, o realizar, segundo a sua boa vontade. Aí eu quero tanto amar mais, conhecer mais Deus. Peça a Deus, Ele vai te ajudar nesse querer. Você tem que pedir, fazer a tua parte. Ele ajuda você nesse querer ser essa pessoa que nós falamos aqui, de fazer o bem, de obedecer. Porque Ele vai te ajudar não somente a querer, como realizar também. O efetuar. Porque não adianta você só querer. Eu quero, quero, quero. Não adianta se eu não for fazer aquilo que eu quero. Mas Deus te ajuda a querer e fazer. Tanto o querer como o realizar, o efetuar. Isso é Deus, só Ele. Está aqui, guarda esse versículo para você nesse ano de 2016. Filipenses 2, 13. É Deus que quer que você, que te ajudar naquilo que você já quer. Mas Ele vai te ajudar a querer mais. E vai te ajudar a realizar aquilo que você quer fazer. Eu quero ser mais amável, bondosa, obediente. Ir mais na casa do Senhor. Ser mais atuante. Eu quero ser mais adoradora de Deus, eu quero ser mais fiel. Ele vai te ajudar a você realizar isso. Deus fiel é o nosso Deus. Amém? Fique com essa palavra e comece, né, e vive esse novo tempo de Deus, nesse novo ano que se inicia. Nós vamos agora para o nosso intervalo, porque depois desse intervalo, nós vamos voltar orando com você. Uma outra coisa que nós vamos fazer bastante nesse ano, vamos iniciar. Vamos começar com mais oração. Como ele fala, se meu povo se humilhar e se meu povo orar, buscar a minha face. É isso que Deus quer para você e para mim também. Vamos rapidamente para o intervalo, voltamos orando com você.